Fiquem ancora cuidado, não fiquem com partir.
Que horas são? Que horas são? 8h20. Então vá. Ok, a gente vai aqui para outra. Qual vai ser a aula da apresentação? O quê? Qual vai ser a aula da apresentação? Não, mas eu tenho o Diego, tem que ir lá para apresentar. É o Diego a seguir. Oi? É agora. Vamos tirar isso aí. Onde é que ele tá? Agora fazerem. Eles agora fazerem, porque a gente tem que estar.
máscara, foi boa, não foi boa. Muito bom ter as crianças, né? Vamos passar aqui então para outra Thank you.